Foz do Iguaçu, oeste do Paraná, sul do Brasil. Cidade que recebe o nome de um rio. O rio que cruza um estado inteiro, até formar um dos cenários mais exuberantes do nosso planeta, as Cataratas do Iguaçu. E a incrível viagem que me levou até uma das sete maravilhas da natureza é o que eu vou compartilhar com você hoje. Se alguém me pergunta qual a melhor forma de começar uma viagem em Foz do Iguaçu, eu super recomendo um city tour pela cidade. A Lomar Turismo, que é a agência que eu fechei todos os meus passeios e está me dando super apoio nessa viagem, eles têm esse city tour que passa pelos principais pontos da cidade, conta com informações históricas e curiosidades que os guias passam para você e ainda termina o passeio no Marcos das Três Fronteiras, que é outro atrativo muito legal de se incluir no seu roteiro. Eu vou fazer esse passeio agora e vou compartilhar um pouquinho com vocês. Vamos lá? Para vocês que uma das melhores paradas do City Tour é em frente à mesquita, porque aqui, gente, na Mesquita de Foz, em frente à Mesquita de Foz, tem uma doceria árabe. E sério, são várias opções, com pistache, com castanha de caju, com amêndoas, acompanhado, claro, de um café árabe. Então, se você fizer o City Tour, não deixe de visitar a doceria. De viagem terminou no Marco das Três Fronteiras, um espaço onde de um único ponto podemos contemplar três países, Brasil, Paraguai e Argentina. Um show lindo durante o entardecer ressalta um pouco da cultura vibrante de cada um desses países. Foz do Iguaçu é um destino que nos surpreende muito, especialmente no que diz respeito ao meio ambiente. É lá que fica, por exemplo, a única instituição no mundo focada na conservação das aves da Mata Atlântica. Criado em 1994, há quase 30 anos, o Parque das Aves oferece uma experiência imersiva de conexão e respeito pela natureza. Um lugar onde você poderá ver de perto o vermelho vibrante dos guarás, o olhar carinhoso dos tucanos e a exuberante mistura de cores das araras.
Eu acho que o Parque das Aves, assim como as cataratas, assim como Itaipu, é um passeio imperdível aqui em Foz do Iguaçu. Eu sou apaixonado por esse lugar. Não é a primeira vez que eu estou aqui, por isso que eu falo até com propriedade, já conheço eles há muitos anos. É um turismo consciente, é um turismo educativo. Você está aqui com a sua família, trazer as crianças para verem os animais, para entender a importância que é de preservar eles. O Parque das Aves, eles têm um trabalho tão importante para o meio ambiente, onde eles recuperam animais que sofriam maus tratos, onde eles têm trabalhos de reprodução, onde eles ajudam espécies que estão em extinção, que são ameaçadas. Então eles conseguem retomar isso, né? Eles conseguem fazer um trabalho muito importante. Então assim, se você tiver a oportunidade, você pode casar com um cataratas no mesmo dia, porque a entrada do Parque das Aves é bem pertinho da entrada do Parque Nacional, onde você vê as cataratas. Coloque ele na sua programação, vale muito a pena. Traga a sua família, traga seus amigos. É um passeio muito gostoso, um passeio assim no meio da natureza. Você vai ver uma estrutura muito legal. Acho que nenhum lugar do mundo que eu já visitei tem uma estrutura tão boa quanto o Parque das Aves. Deixo aqui a minha indicação para eles, de forma super transparente, de coração mesmo, porque é um passeio que eu sou apaixonado, um lugar que eu amo de verdade, tá? Fica aí a dica para vocês. Como é bom a gente viajar e descobrir cantinhos apaixonantes, né? Um desses aqui em Foz eu acabei de conhecer, é o Empório com Arte. Uma casinha super rústica, super bem decorada e o melhor, todos os itens da decoração eles estão à venda. Então você pode levar qualquer um deles aí pra sua casa para ser uma decoração e uma boa recordação de Foz do Iguaçu. Não posso deixar de destacar que a comida deles é maravilhosa. Vou deixar como dica, ó, parada imperdível para você conhecer em Foz do Iguaçu. Agora imagine você viajando pela Grécia, conhecendo lugares incríveis, paisagens surreais, cafezinhos e restaurantes floridos e sonhando em ter um lugar como esse pertinho da sua casa. Pois bem, uma viajante que estava fazendo exatamente isso, voltou para sua casa aqui em Foz do Iguaçu e criou esse lugar. Foi assim que nasceu o Pátio Pomare, que é o lugar que eu vou conhecer agora e vou mostrar para vocês. Se você gosta de lugares temáticos, uma ótima pedida em Foz do Iguaçu é o restaurante La Mafia, que além de um ambiente super diferente, serve pratos italianos deliciosos.
você que quer uma boa dica de hospedagem aqui em Foz do Iguaçu, eu quero recomendar pra você o Hotel Bogari. Ele é um hotel super antigo na cidade, sabe? Uma construção muito antiga, mas que passou por uma reforma há mais ou menos 5 anos. Então o hotel tá bem novo e ele fica no coração de Foz, bem no centro da cidade, na Avenida Brasil. Daqui pra você chegar no aeroporto, daqui pra você chegar nas cataratas, eu recomendo muito o passeio do City Tour. Sai aqui da frente, você consegue ir pra alguns cafés aqui perto, pra restaurantes também. Eles têm uma área de lazer muito legal, então tem piscina, tem jacuzzi, é um dos mais bem avaliados da cidade. Vou deixar o link para reserva aqui na descrição do vídeo, tá? Mas fica aí já com uma primeira dica de hospedagem aqui em Foz do Iguaçu. Falando em cafeterias, o café com passagem é uma ótima pedida para quem quer provar diferentes métodos de preparo. Outra opção, o Coffee Time, é um pequeno espaço que merece ser descoberto em Foz do Iguaçu. Eu acabei de chegar na usina de Itaipu, que é outro passeio imperdível para você fazer aqui em Foz do Iguaçu. O viajante conta com duas formas de passeio para conhecer a usina: o circuito especial, que é um passeio que te leva para conhecer até a parte interna da usina, e o passeio panorâmico, que é o que eu vou fazer hoje e vou mostrar um pouquinho para vocês. O passeio panorâmico nos apresenta a usina de Itaipu de uma forma única. Localizada no Rio Paraná, a hidrelétrica binacional segue até hoje como a maior produtora de energia limpa do planeta. Ainda no território de Itaipu, é possível visitar o Refúgio Biológico Bela Vista, um projeto que até hoje segue como referência em reprodução e preservação da fauna e flora dessa região. Olha só, bem pertinho da Itaipu tem o Eco Museu, que é um atrativo que eu recomendo muito que você inclua na sua programação. Você vê, além de todo o processo de construção da usina, várias outras informações muito interessantes, e eles também contam com uma tecnologia que você pode ver o nosso planeta e os outros planetas do Sistema Solar de uma forma muito interativa. Entre ruas bagunçadas, camelôs e shoppings a perder de vista, Ciudad del Este, no Paraguai, já foi o paraíso das compras em um passado não tão distante. Hoje, um passeio além das compras pode ser uma ótima pedida para você descobrir cenários ainda pouco conhecidos na nossa fronteira. E o legal de você fazer passeios como esse é que você tem a oportunidade de provar pratos típicos. A gente vai comer a chipa, que segundo eles é melhor que o pão de queijo brasileiro. Eu vou provar agora, vamos ver se é bom mesmo. É mais crocante, tem mais recheio, a casquinha mais crocante por fora. É bom, mas dizer que é melhor que o pão de queijo brasileiro, aí eu não sei se eu concordo não, hein?
E após um passeio de quase 3 horas, nosso city tour pelo Paraguai terminou com uma bela surpresa: os Saltos Mondaí. Terminamos o nosso city tour e resolvemos dar uma volta aqui pela parte de compras, mesmo sem ter um real no bolso, porque o dólar hoje está na casa de 5,60. Não sei quando que você está vendo esse vídeo, comenta aqui quanto que está o dólar aí na cotação atual. Será que piorou as coisas? Deus queira que não, né? Deus queira que tenha baixado aí quando você assistiu esse vídeo. Mas hoje está 5,60, então a gente só vai dar uma passeada e ver o que está rolando, porque aqui no Paraguai tem de tudo, gente. Tudo que você pode imaginar. Então vamos lá. E apesar do dólar nas alturas, não é que eu fui surpreendido com boas opções de compras no Paraguai, mas esse é um assunto que eu vou compartilhar com você lá no blog. Para quem prefere deixar o caos do Paraguai de lado e se aventurar em um passeio em meio à natureza, o Aguaraí é a pedida certa. Além de uma trilha pela mata nativa, você tem a oportunidade de curtir um passeio de caiaque no Rio Iguaçu, exatamente na fronteira entre o Brasil e a Argentina. Enfim, depois de tantos lugares incríveis, o dia mais especial da viagem. Um dia que eu jamais vou esquecer. O dia que eu vi o sol nascer nas cataratas do Iguaçu. Hoje a gente veio assistir o nascer do sol aqui nas cataratas, uma experiência que eu acho que nem em sonho podia imaginar que eu ia realizar. Vai ser um dia que certamente vai ficar pra sempre na minha memória. E apesar do barulho, eu sei que deve estar um pouco difícil vocês me ouvirem, porque eu tô do lado, eu tô aqui na Garganta do Diabo, que tem uma das vistas mais espetaculares das cataratas, mas eu não podia deixar de registrar aqui pra vocês quão emocionante tá sendo isso aqui, como eu tô feliz de poder dividir um pouco dessa experiência com vocês, porque... sério, é único, de verdade.
essa viagem incrível ainda terminou com um banho mais que especial. O Makuku Safari, que nos leva até onde o coração custa acreditar. Uma experiência indescritível para fechar essa viagem com chave de ouro. Todos os detalhes sobre essa viagem, assim como roteiro, passeios e lugares que você precisa conhecer em Foz do Iguaçu, estarão no blog Um Viajante. E é isso. A gente se fala, a gente se vê, até mais. Tchau!